Olá, queridos iluminados. Rafael Branco de volta em mais um vídeo aqui nos canais da Luz e Arte. Lembrando, vídeo no YouTube e podcast também nos agregadores mais famosos de podcast pelo mundo. E hoje recebendo junto comigo meus convidados, que vocês já conhecem com muito prazer, eu recebo Daniel Vinhas e Ricardo Stella. Olá, é um prazer imenso estar aqui com vocês, trocando essas figurinhas, esse bate-papo bem gostoso. Como sempre, eu estou muito feliz de estar aqui novamente, visitando vocês, vendo o Ricardo é, pela segunda vez, conhecendo o Santos um pouco mais. Gratidão. E vamos lá, eu pedi para vocês enviarem perguntas para nós e recebi algumas perguntas interessantes que até extrapolaram o que eu havia pensado. Porque além de perguntas, chegaram até alguns estudos de caso, nós vamos falar sobre isso nesse vídeo. Mas para começar. Vamos fazer um esquenta, tá? Eu acho que é muito importante os iluminados entenderem a nossa motivação para estar tá fazendo isso, né? Tanto eu quanto o Daniel, quanto o Ricardo e a Mônica que não está conosco, mas também faz parte do nosso grupo. A gente tem uma preocupação muito grande de explicar para as pessoas, tirar dúvida para as pessoas, porque além desta compreensão ser importante não só por uma questão de saúde e sim de um bem-estar social, entender essas mudanças que nós estamos passando, que não sei que é muito discutido hoje em dia que muita gente chama de transição planetária, o que está acontecendo. Então nós vamos fazer esse esquenta. Beleza, senhores? Vamos lá? Perfeito. Comecem, por favor. Vamos lá. O planeta já passou por diversos ciclos e está entrando numa nova era. Isso já vem acontecendo há bilhões de anos. E nós estamos agora presenciando isso nesta encarnação aqui. E mais do que uma transição planetária, a transição pessoal é muito importante então eu estou muito feliz em estar participando nesse momento desse desse movimento planetário desse final de era para o começo de uma era nova e a parte mais legal disso que a gente está vendo essas explosões solares que estão acontecendo com mais frequência e mais é, potência né inclusive tivemos o as auroras que recentemente estavam aí mostrando a prova dessas a transições planetárias que agora a gente vê no físico mesmo, né? Antes, muita gente falava da parte energética, ou que ia acontecer em tal ano, essas mudanças planetárias. Mas nós estamos realmente vivenciando isso, com, e essas auroras são uma, uma prova bem clara dessa mudança. Eu acho bastante interessante a discussão pelo seguinte. Nós até então tínhamos isso como uma certa lenda, um certo mito. Né? Falava-se muito sobre em teoria, e agora a gente já consegue pegar diversos eh, exemplos, vamos dizer, pistas de que isso está acontecendo fisicamente. Né? Quantas pessoas já não comentaram comigo? Nossa, eu tô tendo a sensação que o, as épocas do ano, né, as estações, parece que estão mudando de lugar. As águas de março já não existem mais, né? Agora as chuvas estão em outro período. E aí você tem uma movimentação solar, que é a nossa estrela principal, acontecendo com maior intensidade. isso tem impacto para nós. Então, tudo isso, na verdade, não é um achismo, não é um, uma lenda, um mito. Não, são fatos que estão acontecendo. E o como isso vem bombardear a Terra, porque a gente está na reta dele, né? o astro maior ele tem uma força fantástica. E o que isso muda para nós? E eu acho que uma, um grande clique, até de uma parte mais, sei lá, espiritual, aconteceu na humanidade de grande mudança, principalmente na pandemia. O que vocês acham? Acho que foi o start para essa mudança. É inclusive a nível de consciência. A mudança de consciência é a principal. O planeta ele sabe muito bem para onde caminhar. O ser humano que habita esse planeta ele precisa mudar a consciência dele para saber ir junto. Exatamente, para pegar a carona. É, somos caroneiros. É Exatamente. verdade. E o planeta precisava de um, eu diria como um, é, quando a pessoa está passando lá, o batimento cardíaco para de funcionar, que ela coloca aquele choque ali para realmente acordar. Então a pandemia veio para isso, para mostrar para o planeta que a gente mudou de frequência. O que acontecia antes não mais é válido a partir de agora. Então, as pessoas têm que ter consciência de que elas têm que mudar as atitudes dela, porque elas estão num planeta agora de uma frequência mais elevada. Então, elas têm que vir caminhando dessa forma, onde elas também se elevem. Eu, eu vou, inclusive, dar um, um outro exemplo bastante atual sobre isso. Uhum. Porque a pandemia nos uniu, não unindo, porque a gente não podia se unir. Então houve um, uma união de consciência, né? pela consciência do bem-estar, porque alguém se expor podia infectar outra pessoa e etc. Então foi uma união de consciência, mas não física. Mas aí agora a gente está tendo essas tragédias todas no sul do Brasil, né? com enchentes e etc. Muito está se falando sobre isso. Eu não sou um cara que gosto de citar assuntos polêmicos. Tá, então, muita gente pegou essa carona, essa onda em podcasts, e, mas eu acho que eu não tenho nada a acrescentar. É ajudar e orar por. Mas eu quero chamar a atenção de um detalhe. Eu tenho muitos iluminados que nos seguem no canal, que compraram coisas na loja virtual que são do sul do Brasil. Tá? Rezo por todos vocês e me preocupo, mas eu gostaria de mandar uma mensagem. Ao pessoal do sul que ainda, infelizmente, simpatiza com movimentos separatistas. Eu espero do fundo do meu coração que depois desta tragédia toda vocês entendam a importância da união. Nós estamos aqui por vocês, o Brasil está aqui por vocês, e qualquer movimento separatista, porque é diferente de lá, é diferente daqui, nós somos nós somos brasileiros. Eu gostaria muito que todos nós continuássemos assim. Então, pelo Rio Grande do Sul, pela galera do Sul em geral, união. Nessa transição planetária é muito importante. Está aí o exemplo. Ok? É a prática da Irmandade. Perfeito. Exatamente é. isso. E aquele ditado, né? A união faz a força. É algo bem simples. E, e graças a Deus a gente está é. vendo essa força acontecendo no Brasil. tá? um movimento muito bonito aí. Espero que ajudem, que se restabeleçam, porque realmente, assim, contra a natureza, é aquela coisa. O movimento do nosso planeta, ele vai, nós somos caroneros, mas infelizmente o planeta ele é tão poderoso qualquer movimento diferente que ele faça. Esse tipo de tragédia que acontece porque o poder dele é enorme. Isso que nem chegou o caso de um vulcão, uma tsunami, mas isso são claro. os movimentos do nosso planeta, né? E não tem como a gente prever também quanto esses ajustes vão acontecer. Então, é, a gente vai vivendo nossa vida sem se preocupar com o que vai acontecer, mas de, de forma cautelosa. Se acontecer, como nós estaremos unidos para lidar com esses problemas, né? Ao invés de viver na frequência do medo, achando que o mundo vai acabar não, o mundo vai acabar, o mundo vai continuar. Ele está evoluindo, então a gente tem que evoluir junto. Na verdade, o planeta, ele não precisa do ser humano para evoluir. O ser humano que precisa do ser humano do coletivo. O planeta, ele ascende sozinho. Uhum. Nós é. somos as pessoas que precisamos viver num coletivo, na irmandade, para acompanhar essa ascensão do planeta. Com certeza. E eu acho bastante interessante, porque teve uma, um despertar no pós pandemia, porque eu entendo como manifestação até de comportamento humano que nós nascemos para a mídia online na pandemia. Né? Eu, graças a Deus, por estar incluído nessa coisa de tecnologia, minha primeira videoconferência eu fiz em 2009. Preso no trânsito da Avenida Pacambu, em Buim, São Paulo, eu peguei meu primeiro smartphone e liguei pelo Skype para minha mãe. Foi a primeira vez que eu conversei com a minha mãe por videoconferência. Mas a grande maioria das pessoas chegou na pandemia sem nunca ter feito isso e ali começaram a ver a necessidade para ver filhos que estão morando distantes parentes ou às vezes assim está na mesma cidade mas não podia sair né? então esse artifício começou a se popularizar aí veio aquela onda das lives etc tudo isso foram processos bem legais tiveram importâncias muito grandes e agora hoje a gente chega numa situação que a gente através de uma mídia online abre espaço para perguntas para gente do mundo inteiro que mandaram tem aqui ó a lista está aqui comigo recebemos 22 perguntas ok e e ainda a gente ainda está engatinhando nisso. Qual é a melhor forma de nós nos comunicarmos com os iluminados, estreitar esse relacionamento? Então fazer com que as questões cheguem aqui, a gente discuta elas. Então ainda é, é muito uma semente estar aqui né, no estúdio DG, ter essa estrutura maravilhosa que a gente está tendo, esse apoio técnico e, e, e como a gente chega melhor na casa das pessoas, no celular das pessoas para compartilhar informação boa. E a gente está amadurecendo, então qualquer comentário, qualquer opinião que venha nos ajudar, por favor, coloque nos comentários aqui embaixo. Estamos de coração aberto para isso e nós sempre queremos fazer cada vez melhor. Essa é a ideia. E lembrando que me questionaram isso. Pô, Rafael, mas o outro podcast e tal, você está entrevistando pessoas? Deixa eu só. Não, eu não estou entrevistando pessoas. Tá? A Luiz Arte é o meu canal e, e, e é normal, eu sempre estou falando. Eu convido outras pessoas, porque eu sempre falo, lembrem-se dessa frase que eu já falei: espaço de livre palavra. Eu tenho livre palavra, mas eu, eu chamo pessoas para dar espaço de livre palavra também, pessoas que eu gosto, que eu tenho carinho, que eu compartilho opiniões. Então não é um programa de entrevista, é um espaço de livre palavra. Exato. É um espaço de expansão de consciência, eu diria, né? Nesse canal que os tópicos sempre trazem aquela chavinha para a gente continuar evoluindo. É, eu poderia só citar. É, de uma canalização mediúnica que eu tive sobre esse papo que você falou é, do, da parte digital. É, durante um, uma meditação, é, eu, eu tive essa pergunta: por que agora isso tudo está chegando depois da pandemia? A pandemia realmente foi essa, essa chave também que é, o planeta precisava para os, os seres humanos realmente entenderem que a tecnologia está presente e a gente deve usar isso a nosso favor. E nessa canalização mediúnica que veio, falou assim, é, hoje as ferramentas que estão disponíveis, elas podem atingir qualquer pessoa no mundo inteiro. Então, é, são cursos que pessoas dão, ou é você falando sobre ferramentas que estão disponíveis, que as pessoas talvez não teriam a oportunidade de saber, é, andando na esquina. Então, assim, se você está no seu grupo, na sua comunidade e você não tem pessoas que entendem sobre certos assuntos, hoje agora, com toda essa tecnologia, com a presença da, é, das da videochamadas e todo mundo está familiarizado com isso agora, ou ainda está se familiarizando, mas eu vejo que ninguém mais tem dificuldade em você falar, vamos conversar por vídeo. Antes, ninguém queria mostrar a cara. <laughs> isso. Hoje em dia, tá, todo mundo, vamos conversar por vídeo. Então, assim, a pandemia teve o negativo, mas teve várias coisas positivas também. Claro. E, e, e é isso que a gente incorporou. É, eu, eu vejo assim. Essa mudança que o planeta teve, teve muitas coisas positivas, além do, ne do negativo e das tragédias que ficaram no passado. Mas eu vejo assim: a gente aprendeu muito. Então tem muitas coisas boas que a partir de agora a gente continua a usar, inclusive, um espaço como esse né? para mostrar, trazer sabedoria a outras pessoas em qualquer parte do mundo. Principalmente compartilhar o conhecimento. Uhum. É, a tecnologia facilitou muito. Mas o objetivo nosso é transmitir o conhecimento, não guardar o conhecimento. Ele foi feito para isso, né? Para você poder passar à frente. Exato. Se você pensar nos ancestrais, tinha o chefe da tribo, que aí tinha o discípulo, que aí ele tinha um discípulo ou dois, e de desses dois passava para dois. Então assim é um processo que de muito demorado, né? Hoje em dia a gente é vai compartilhar, é, né? a gente compartilha informação. E, aquela, e as pessoas, a, a maneira de evoluir se tornou muito rápida. A, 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 você está falando sobre resistência, a resistência à tecnologia é complicada. Quantas pessoas de mais idade, antes da pandemia, eu vendo via. Ou oh, WhatsApp, não, não quero mexer com isso aí não. Ah, não quero saber, não sei o quê. E hoje são os que mais estão, ó, é, comendo com farinha. Mas eu me recordo, na minha infância, de ver uma resistência à tecnologia, o Ricardo vai lembrar disso, tenho certeza. Quando os bancos lançaram os primeiros caixas eletrônicos na rua, Sim. que eles tinham horário comercial, não trabalhava 24 horas por dia, e tinha um funcionário do banco para ajudar as pessoas, porque ninguém nunca tinha mexido numa máquina daquela. Então, quanta resistência não tinha? Eu lembro meu avô. Eu não vou mexer naquilo. Vão roubar meu dinheiro. Eu não... Olha, e hoje máquina. Isso ainda existe até hoje. Então, mas, <laughs> mas você entende que existe uma grande é, resistência e hoje a gente faz operações de Pix pelo Exatamente. celular. Exatamente. Então, você tem um aplicativo hoje no teu celular. Então assim, essa é a evolução que se, Poxa, sei lá, isso aconteceu no final da década de 80, demorou-se aí uns bons 30 anos para se tornar algo comum. Então assim, videoconferência, videochamada, é, aula online, o EAD, etc, é uma coisa que já tem tempos, mas na verdade a gente só despertou para isso agora, Exato. na a pandemia. É. Senhores, mais alguma coisa a acrescentar ou vamos para as perguntas? Vamos para as perguntas. Estamos então nós prontos. vamos dar um tempinho para tomar uma água e voltamos num efeito de tela bem bonito para você para gente voltar para as perguntas. E retornando depois de uma aguinha e um café, momento das perguntas. E eu vou começar pela última pergunta que eu recebi. De última hora, eu recebi ontem uma mensagem de uma iluminada, a Simone Gomes. Ela, pô, ainda dá tempo de eu fazer a pergunta? Será a primeira a ser respondida. A Simone Gomes perguntou, eu me chamo Simone e gostaria de saber por qual motivo o bastão d'orge tem diferentes tamanhos. Implica em maior ou menor canalização de energia? Vou começar respondendo essa. A canalização de energia não é do bastão, é sua. O bastão ele é uma ferramenta de ampliação. Então, neste pensamento, quanto maior o bastão, maior a ampliação. Em média, um pequeno amplia até 12 mil Angstroms, um médio até uns 18 mil, um grande vai até 22, às vezes até uns 22 e 500. Então, este é o ganho de potência, não é como você perguntou, canalização. A canalização é sua, da palma da sua mão. Alguém quer adicionar alguma coisa? A intenção também. Boa. A intenção, a intenção faz toda a diferença. Então assim, o tamanho na verdade é uma adaptação entre valor, porque também ah, no um lar que, que ele foi criado, tinham pessoas que, pô, eu quero comprar um grandão, tipo esse bonitão que está aqui, né? Pô, o tamanho, Mas custa caro, pessoas às vezes queria trabalhar e não podia, então tinha opções menores. O que nós indicamos para pessoas que vão trabalhar para aplicação ou trabalhar num consultório com poucas pessoas é que comprem o médio ou o grande. Agora se você trabalha num um lar que tem um egrégora maior, mais gente, você pode usar o pequeno numa boa. Por quê? Porque o ganho de egrégora vai te ajudar nessa potencialização. É por isso que existem três diferentes tamanhos de bastão. E eu vou deixar anotado aqui embaixo para você um vídeo que eu trato só sobre isso. Então dá uma olhadinha lá depois nesse conteúdo também, que é bem legal. Posso para dois? Perfeito. Vamos lá. Ana Brás. A Ana, ela pegou o espírito da coisa, porque ela mandou duas perguntas e ela tá certa. Oportunidade. No podcast, gostaria de saber mais a respeito do bastão d'orge. Do em sessões de reiki. Olha só que interessante. Qual o benefício? Tem alguma diferença? Agradeço desde já pela atenção. Um abraço sucesso. Obrigado, Ana. Alguém quer comentar sobre bastão d'orge no reiki? O bastão é, ele é uma ferramenta que você produz uma limpeza e uma ativação. Com aquela intenção que você está colocando. Então, ele, no meu modo de ver, ele pode ser utilizado em qualquer trabalho. Que você vai utilizar energia. Desde que você saiba o que você está fazendo. Com certeza. Quer adicionar? Claro. É, e tem aquele, aquela pequena ensinamento do, da, que o universo é mental, né? Então, assim, você utilizando uma ferramenta física, isso também te condiciona a entender que é, ao poder da mente, passa para aquela ferramenta e se amplia, né? Então, assim... Eu, eu vejo que, eu pessoalmente, eu tenho dois bastões, o médio e o grande. Então, eu fiz testes em mim mesmo para saber como que eu me sentia e a diferença daquilo. Então, assim, eu, eu acabei me relacionando mais com o um bastão maior, porque eu sinto que aquela ressonância daquele, daquela ferramenta, ela se dá melhor com a minha frequência. Então, é, eu, eu gosto mais do, do que tem ali bonito como aquele lá. É, inclusive é. a Ana ela fez a pergunta quais os benefícios e eu entendo que ela perguntou se há algum benefício extra quando você usa um bastão no Reiki, Ana. Sinceridade, benefício extra, não, não vejo, não entendo desta forma. É uma ferramenta de ampliação do que você está emanando. Então, o efeito do reiki continua sendo o mesmo, porém, o bastão vai te ajudar na ampliação desta intenção, como disse o Ricardo. Mas agora, ele não adiciona um benefício extra. Não, eu não entendo dessa forma. Concordam comigo? Correto. Eu acho que o que ela perguntou é se o trabalho fica melhor com o bastão. Okay. O, o trabalho de reiki melhor com o bastão? É, ou não eu acredito que tenha sido isso o extra que ela quis perguntar acho que foi isso é. fica um trabalho melhor a minha opinião apenas para reiki eu, eu não acho que seria necessário tá é que o reiki ele, ele é tão comum entre terapias integrativas que você está ali fazendo várias coisas você tá com a sua ferramenta em mãos aqui está perto no momento do seu uso do reiki ele vir para a mão e ajudar está valendo agora uma pessoa que faça apenas reiki ah Rafael para ela vai ser melhor não, porque não é original da própria técnica. Eu sou um cara que eu defendo a originalidade da técnica. Sabe? Então, não, se você apenas aplica reiki, essencialmente eu não posso falar. Não, não, você compra um bastão que vai ser. Não, não vejo tanta necessidade. Agora, num agrupamento, eu acho que ele pode ser uma adição bem legal. Bacana? Certo, certo. Vamos para a terceira pergunta: Maria Lúcia da Silva. Olá, Rafael, tudo bem? Uhum. <laughs> sou Maria Lúcia vi seu vídeo explicando os exercícios com o pêndulo e achei muito importante aliás, muito obrigado, muito obrigado pela, pela lembrança, porque este vídeo é o vídeo, acho que mais assistido do canal é o vídeo que mais traz novos inscritos para o canal, que eu, eu nem lembro quantos, acho que eram 16 exercícios que eu coloquei com o pêndulo, esse vídeo é muito famoso e, ele bomba tanto que eu já estou inclusive pautando, Pô, peraí, eu preciso criar novos exercícios para fazer um similar com novidades está na pauta, em breve eu vou fazer, prometo e aí ela disse, ah, e achei muito legal o vídeo, muito importante. Por quê? Porque ela está sentindo que ela tem uma necessidade de ingressar nesta área, ou seja, da radiestesia, né? e gostaria de mais informações. E ela me pergunta se eu dou cursos. Completando, amei seu jeito de ensinar, muito grata. Muito grato pela sua opinião e pelo elogio. Cursos, é uma dívida que eu tenho comigo mesmo. Eu já estou há dois anos para fazer cursos, tenho até eles escritos. Mas eu sou perfeccionista. E sabe aquela coisa, quando eu começo, eu nunca me convenço que está bom o suficiente? E eu recuo. Aí é um ponto fraco meu. Tá? Eu tenho já três cursos escritos, um deles já tem uma parte gravada, mas eu ainda não lancei nenhum. Mas está na pauta também prometido. Posso Beleza? contar um segredo? Ui. Esse, é, você não tem nenhum curso, mas eu comecei. O meu, a minha amizade com o Rafael porque eu, eu propus uma mentoria para ele de algo que ele já tinha Verdade. só que ele não tinha um curso então eu falei você gostaria talvez de me dar uma mentoria com algo que eu propus para ele e ele aceitou então é e foi algo bem legal esse é um segredo que às vezes eu acho que ninguém sabe não, é, e é interessante porque assim aula a aula eu ia criando conteúdo para você sempre naquela semana eu tenho tudo isso salvo, gravado, as nossas aulas, inclusive e tal, e, e construiu uma linha de pensamento muito interessante que a gente chegou num lugar que para você foi confortável, para mim foi muito alegre e confortável também, a ponto de gerar essa semente da gente estar tá aqui junto hoje. Exato. Sabe, eu achei exato. que foi muito então, maravilhoso, assim. Isso. Tudo tem um motivo. Então, é, esse aí é, é um segredo que talvez você nem queria compartilhar, Bem, mas tá, eu, tá, mim... existe, né? Foi meu aluno, tá vendo? Aqui, o primeiro, talvez. O primeiro foi meu aluno. <laughs> Exato, e recomendo, inclusive. Obrigado. Beleza, Maria Lúcia. Quer falar alguma coisa, cara? Não. Oh, então. Ah, uma pergunta. A quatro. Eu gostei muito, Sandal Correia. Ele foi direto. Para achar objetos perdidos, eu tenho que pensar em quê? Ele fez um comentário uh, também sobre um vídeo de radiestesia. Então, eu acredito que ele esteja falando sobre o uso da radiestesia para procurar objetos perdidos. Tá ok? É, foi muito resumida a pergunta dele, foi bem direta, mas eu entendi desta forma. Sandal, eu acredito que a radiestesia seja capaz de achar objetos perdidos, mas atenção, que você perdeu e você tenha consciência de onde ele deve estar. tá? Uh, então, por exemplo, ah, mas se uma chave caiu no meu bolso na rua, eu perdi a consciência de onde ele está. Então eu acredito que a radiestesia vai conseguir te falar isso, não está na sua casa. Mas ela não vai conseguir te apontar com precisão aonde na rua você deixou. Porque todo o conteúdo que você mede, através de um pêndulo, um gráfico e etc., parte do seu subconsciente. Então, se você não sabe de algo, você entraria num, num totem de previsão de futuro, num. sei lá, um achismo. Né? Então, de repente, o que você vai pensar? Se caiu minha chave na rua. Qual caminho eu fiz? Você vai entrar numa linha lógica. Vou refazer Sim. o caminho de volta. Então, assim, a radiestesia vai te ajudar como ferramenta em cima dessas informações. Em casa já é um pouco diferente. Sabe aquela coisa do dia a dia? Onde eu larguei alguma coisa? E se você for procurar mesmo desenhar a tua casa num mapa, procurar com um ponteiro, usar o pêndulo. Na verdade, você está, mais uma vez, consultando. né? E aí eu acho que nesta situação de uma energia que mais sua casa é capaz. Então, respondendo a sua pergunta, o que você deve pensar no objeto, a última vez que você o viu, para que ele serve? Uh, qual a importância dele para você ou para outras pessoas da sua casa? Quando tudo isso entra em sintonia, é a mesma coisa que você chamou o som longuinho. Sabe? Alguém quer adicionar? É, na verdade, a radiestesia não, não ajudaria, mas um médium sensitivo Opa. ia ajudar. É, também tem. <laughs> Bem provado. Mas, assim, eu acho que é o foco. É, é o seu foco. O grande X é o seu foco naquilo. A radiestesia uh, também tem o tipo de pergunta certa que você é, perguntaria para que você ache algo. Eu diria assim: eu com os meus treinamentos de radiestesia, eu, o que, que eu aprendi ali para que eu chegasse num certo resultado? Que pergunta certa eu devo perguntar para que eu possa é, acessar a, a minha mente de uma forma onde eu recebo a resposta que está mais próxima do que eu quero receber não que eu esteja ali dando a resposta, né? Mas recebendo a confirmação de que aquilo ali é onde está. Por exemplo, a radiestesia ela consegue achar talvez animais perdidos. Isso é, isso é comprovado. Então assim, como que a, a, o pêndulo fala onde aquele animal tá? Você tem ressonância energética com aquele animal e você só se, se a pessoa tem a capacidade de fazer as perguntas certas, ela vai sim conseguir achar aquele animal pelo fato dela de já ter um relacionamento energético, é uma conexão ali. né? Exato. Não é algo, por exemplo, ah, eu vou pegar os números da loteria e amanhã eu vou ganhar na loteria com a radiestesia. Isso não acontece. Aí é tota de previsão de futuro, né? Exato. Uma coisa que excede. é uma questão de, de sintonia. Exato. Por exemplo. Uh -huh. Eu preciso falar com você. Pense você o dia todo. Mais tarde você me liga ou yeah. eu ligo para você. Enfim, existe já uma conexão, existe já uma sintonia que nos une. Que Exatamente é... esse relacionamento, né, entre energias. Exatamente. Que no momento que você ativa algo no seu pensamento, é aqu aquela aquela pessoa que está em, em outro lugar, ela como receptora, ela vai receber essa mensagem. Você gera uma onda, essa onda chega no receptor e capta. A informação. Exato. Aí às vezes fala: nossa, eu estava pensando em você e você me ligou. Isso, é, assim, é, se você for parar para pensar como que isso realmente funciona no, no astral, né, no mundo invisível. São ondas. É, exato, é muito mais simples do que é, a gente pode explicar aqui. É. Bem interessante, gente. Vamos lá. Retorno na pergunta 5 de Ana Brás. Oh, ela Inclusive, ela perguntou sobre, deixa eu me esticar aqui. Oh, nosso grande amigo Akuvac. A Ana perguntou: gostaria muito de saber um pouco mais sobre o acuvac. Sei que você tem vídeo sobre o acuvac no YouTube, mas agradeço se puder falar mais a respeito do acuvac no podcast. Fico grata. Agradeço desde já pela atenção e pelos seus conteúdos. Parabéns. Deus lhe continue abençoando sua vida e seu trabalho. Obrigado mais uma vez, Ana. Acuvac, alguém quer começar falando? Experiências que vocês têm? Eu tenham? utilizo no consultório, né? Principalmente no cardíaco, né, fazendo aquela pressãozinha que a gente é precisa fazer, utilizando primeiro essa parte que nós conhecemos como lado negativo, negativo. né, pressionando e aliviando o chakra cardíaco. Depois, virando para o lado positivo, e devolvendo a energia. Então eu utilizo dessa forma pessoas com crise de ansiedade, com pânico, é é um é uma senhora ferramenta. Eu é uma ferramenta que inclusive eu não uso, eu não, eu não utilizo, né? Mas é, já vi muitas coisas positivas. Mas eu pretendo aprender esse, esse aqui aquele. Inclusive é. esse aqui inclusive ele é menor. Você percebeu que é menor que Sim. o seu? Ele é bem compacto. Esse foi o primeiro que eu fiz é da minha mãe. Esse foi o primeiro que eu fiz, e aí era pequenininho, para gastar menos material, eu fiz ele mais compacto e eu dei de presente para minha mãe. Foi o único que eu tinha lá para trazer de exemplo. Na verdade, hoje em dia, eles quando eles são feitos, eles chegam a ficar bem maiores, assim, né? Cabe até a mão aqui no meio e tal. É, Ana, deixa eu comentar contigo uma coisa. Eu acho que toda ferramenta, né? Pimenta, mostra aberta aqui para a Ana dar uma olhada na mesa. Então, pô, bastões, o biômetro de Bovi, pêndulo, tem um ponteiro aqui, um bastãozão, a cuvac na minha mão. Eu acho que tudo isso são escolas que cada pessoa que desenvolveu cada área tem o seu envolvimento com A, B, ou C. Então a pessoa tem um envolvimento muito grande com pedras e cristais. A pessoa teve um envolvimento muito grande com cobre, a pessoa teve um envolvimento muito grande com garrafadas, com ervas, ou seja, cada um no seu quadrado. O Slim Spurling, que foi o cara que criou o Aquavac, ele é muito. era. Desculpa, já faleceu, colocar no passado, ele era muito ligado com Eletromagnetismo. Ele acreditava que o impacto do magnetismo no corpo humano poderia gerar coisas muito boas e muito ruins também. Então, toda a pesquisa de não só o Akuvac, tudo que ele desenvolveu, era completamente baseado em pesquisas de efeitos eletromagnéticos. Por isso que nesta bobina que ele chamou de Akuvac, ele se baseou na bobina de Tesla. Até eu tive um comentário no vídeo sobre que uma pessoa escreveu: "Mas isso não tem nada a ver com a bobina. É baseado em. Ninguém falou que era uma cópia." <laughs> a teoria que ele criou, ele se baseou. né? Não, não precisa ser uma cópia. Então, assim, ele se identificava com o magnetismo. Outras pessoas se identificam com cobre e pedra. Outras pessoas se, com ervas. São escolas diferentes. Então, eu acredito que quem propõe alguma coisa mais voltada a esta parte magnética. Esse cara. Esse cara. Entendeu? Então, essa é a grande diferença. Ah, não, eu trabalho com ervas. Eu vou comprar uma cuvaca? Não, não vejo motivo entendeu Então acho que é, é muito isso você se conecta com isso com aquilo sim não então procura o que é melhor para você tá o akuvac para magnetismo para você retirar sabe momentos ruins, coisas ruins e recolocar de maneiras positivas inclusive para aceleração de cura é, aceleração celular para cura de ferimentos mesmo quebrou um braço, quebrou uma perna, próprios linhas pulin tem o caso do cachorrinho que quebrou a pata e ele usou o akuvac. Tudo isso trabalha aceleração celular através de ondas eletromagnéticas. Essa é a linha do Slim Spurling, essa é a linha do Akuvac. Beleza? Vamos lá, um estudo de casos. O Marcos Leal escreveu um texto, vou ler, e eu achei bem interessante. Uma vez eu estava acompanhando com radiestesia o sogro de uma filha minha. Ele estava em recuperação de internação por Covid, no auge da pandemia. Ele estava uh, para receber a alta do hospital, mas ele, o Marcos, sentiu. Na verdade, ele ouviu na mente dele, ok? Veja seu H. Letra H. Ele ouviu na mente dele a frase: Veja seu H. Fui checar, verificar os chakras e a energia dele havia despencado. Eu alertei a família. Mas os médicos disseram que estava tudo bem com ele. Isso por volta de meio-dia. Eu falei para minha filha que esperava estar errado sobre o que eu havia sentido. Mas às 14h30, ela me ligou dizendo que ele tinha tido uma parada cardiorrespiratória e estava de volta na UTI em estado gravíssimo. E na manhã seguinte, ele faleceu. Pergunto: a percepção que tive era meu inconsciente apenas ou poder ter sido, de fato, algo mediúnico, também me dando um alerta. Quer começar? Há, há de se pensar nessa daí. Há de se pensar. De eu, se pensar. Posso, eu posso começar com essa aí. É, todos nós temos é, essa conexão com o campo quântico do universo. É, às vezes, é, certas pessoas têm mais facilidade, que elas podem, talvez... Serem, a, trazerem mensagens premonitórias de alguma parte do que nós viríamos do futuro, né? Que todos, assim, a, certas pessoas sabem que passado, presente e futuro, tecnicamente é o mesmo tempo, Sim. mas a gente não vai tocar nesse assunto nesse momento. É. E aí, essa pessoa, provavelmente, qual é o nome dele? O Marcos, né? Pode ter mas. acessado essa men essa esse momento ali do campo quântico e, e saber realmente o que estava para vir. Então, assim, pode ser uma mediunidade não trabalhada, pode ser uma intuição, uma premonição. É, podem ser várias coisas também que a gente poderia aqui citar. Mas nesse caso aqui, é, não sei, algo que você gostaria de adicionar, Ricardo? Eu diria que é uma intuição. É. Né? É uma informação que, que vem do futuro, né? E você acaba captando isso, não sabe como identificar, uhum. até por você estar tá num presente desconhecido. Então, eu diria que é um é um sensor teu chamado é, mediunidade, enfim, uma premonição, algo que foi captado, uma informação que já existe. E no nosso tempo ela não havia acontecido ainda? Eu, eu acredito que ele tenha gerado uma conexão. Né? Era pai é, do namorado, da filha, pelo que eu entendi, né? o sogro de uma filha. Sim. Ele conhecia a pessoa, tinha uma conexão, ele se preocupou com o estado de saúde desta pessoa, pois estava no auge da pandemia. Ele gerou este elo, sabe, de preocupação. Então, ele conseguiu, através deste elo, ter esta proximidade. Então, eu acredito na informação que ele obteve na radiestesia, porque ele estava conectado. E aí, ainda tem aquele lance que todo mundo fala, que antes da morte você tem algumas oscilações, às vezes, para cima de... Ah, melhora da morte, né? Mas, sinceridade, energeticamente, a pessoa já está sendo desligada para que, no momento derradeiro, isso não seja tão impactante para ela, essa separação do corpo e etc. Então, eu acho que este momento ele captou no pêndulo. Em Exato. função dessa, dessa conexão que ele havia gerado de preocupação, sabe? Então é uma mediunidade, de certa forma sim, mas ele estava usando radiestesia que não necessariamente é ligada com, com mediunidade, mas a sensibilidade sim, que ele teve claro. no momento tem toda a relação. Que todo o trabalho de radiestesia, basicamente, quando você abre o campo daquela pessoa, que você pega o nome, a data de nascimento, né? Você abre o campo e toda aquela informação você tem acesso. Então provavelmente foi isso também. Então a radiestesia facilitou esse acesso do que estava por vir. Mas assim, respondendo a sua pergunta, Marcos, eu acho que sim, é uma mediunidade, sim, você criou um elo, sim, você conseguiu perceber este momento que algo estava se preparando para acontecer, você teve essa sensibilidade, eu entendo desta forma, beleza? Vamos lá. Eu gostaria de pegar aqui o espaço e mandar um abraço para algumas pessoas especiais, tá? Iluminados que sempre assistem os vídeos da Luz e Arte e sempre comentam. Mandar um abraço para a Elda, para Karina Lira pro Marcelo Órfão e pro Valmor Voite. Muito obrigado a vocês, meu. Quantas quantas vezes eu não chego o e-mail, olha. Algum deles comentou no seu vídeo. Eu vou lá correndo para responder para vocês, para dar uma curtida, porque eu sei que vocês estão direto assistindo o conteúdo. Muito obrigado. Beleza? Próxima pergunta. Carmen Mirabili. Hoje foi a primeira vez que assisti suas aulas, muito boas. Legal, meus vídeos já são chamados de aulas. Isso, <laughs> isso foi ó, Obrigado. <laughs> Parabéns. Gostaria de adquirir um biômetro de bovi que você aperfeiçoou. Como conseguir? Esse cara aqui, ó. Cadê? A esse cara aqui. É, ele é o biômetro clássico que eu atualizei ele apenas, tá? E ele é grande assim. Comparado com a minha cabeça, o tamanho da criança, né? Que aqueles que vêm em apostila reduzida, né? Bem pequenininho. Não, esse é o tamanho real dele. E como você adquire? Ele é gratuito. Eu desenhei, e dou para todo mundo de presente. Você vai acessar o blog da Luziart, Arte, que é o blog.luziarte.com.br, coloca uma barra, um novo biômetro. Vou colocar o link aqui também para vocês escrito no descritivo. Você vai copiar esta imagem em alta resolução, você vai numa gráfica rápida, pede para imprimir numa folha A3, porque ele é maior que um A4, e plastifica ou imprime numa placa de PVC. É seu de presente, eu desenhei e dou para todo mundo. De presente, porque eu não, não achei que eu deveria cobrar ou qualquer coisa do gênero. Foi uma vontade que eu tive, e assim eu fiz, e sou muito feliz por fazê-lo. Fica à vontade, pode pegar lá o desenho, espero que te ajude. Vamos lá, deixa o biometrão aqui, eu chamo ele de biometrão, carinhosamente, <laughs> prancha de surf. Vamos lá. Ah! Um agradecimento à família Vinhas, porque a Isabela Vinhas. Quem é ela? A Isabela Vinhas, ela é a minha sobrinha. Ela sempre assiste o canal também. Maravilhosa, percebi. É, ela tem 21 anos, Olha. então ela tem bastante é, da vida dela para percorrer. Mas ela tem esse entendimento de querer evoluir como ser humano. Então, ela está sempre assistindo o canal para ver como ela pode continuar aperfeiçoando os conhecimentos dela e até seguir essa trilha, né, do autoconhecimento de uma forma leve. Com, com com conteúdos da Luizia. Eu diria, né? Isabela, uma fã. é. Ó, oh, Isabela, você foi notada. Muito grato, querida. Toda vez você curte, toda vez você comenta. E não só a Isabela, como vários sobrenomes Vinhas aparecem. Eu. Ó, isso oh, é familiar, Daniel. Obrigado, família Vinhas. Valeu. <laughs> Vamos lá. Uma questão sigilosa, tá? Pra apenas por uma questão ética, nada comprometimento, nada assim. A pessoa comentou: comprei um bastão Atlante na loja da pessoa X e, e disse o nome da pessoa eu que eu não conheço certo e abrir ele ele é oco por dentro né eu posso eu mesma fazer um espiral e colocar dentro porque a pessoa que fez deveria ter feito isso e não colocou foi justamente num vídeo que estava falando sobre isso do, do Atlante ter realmente um espiral por dentro e tal eu achei curioso que é aquela coisa a pessoa compra um Fiat e liga para Volkswagen para perguntar o que vai fazer mas mesmo assim eu respondi para a pessoa numa boa tá então ok tudo bem, eu acho que todo mundo está aí, aberto, não tem problema com isso. Mas eu trouxe isso para atenção porque ele se tornou assim o que o Rafael fala é, é correto ou é mais correto. E a pessoa veio me questionar e aí eu também fico numa saia justa, porque eu, eticamente eu vou criticar o trabalho do outro se eu falar que está errado. Então às vezes eu tenho algumas situações que eu tenho que pisar em ovos para nenhum colega aí se ofender e etc. Mas eu respondi a pessoa, sim, você pode fazer isso, o seu hospital, colocar lá dentro e vai funcionar a nota 10, beleza? Tá tudo bem, tá tranquilo. <risos> <risos> okay. Ou senão, se você não quer ter todo esse trabalho, compra o do seu. É, é, que aí é. vira essa coisa comercial, que aí então joga o teu fora e compra o meu. Não, não. não, assim, eu quando eu, assim, eu, quando eu quis fazer o meu bastão a, esse mesmo, eu comecei a fazer. Aí eu falei, aí eu comecei a me perguntar, eu entendo alguma coisa de metal? Eu vou lá. Querer fazer isso aí, aí eu comecei a fazer. Depois eu comecei a me questionar. Falei: Quer saber? Vamos lá procurar um, um que já tá prontinho, bonitinho, só pra usar. Começou a fazer, é. começou a se arrepender, né? É. Exato. Não, e cada um na sua área, né? Não, não tem Exato, tem quem faça isso. Então eu vou lá, eu vou gastar o meu tempo com coisas mais importantes com alguém que já pensou nisso que já sabe todas as, as a, o, o tamanho os centímetros que tem que estar tá, como que as, as curvas tem que estar tá ajustadas ali o cristal certo uhum. então assim você não precisa se preocupar com várias isso, regras várias né? regras assim não precisa ter um, uma graduação mas precisa ter um certo entendimento de como que o metal interage com com tudo que vai estar tá ali pronto para você utilizar no seu trabalho e, e deixa isso para quem sabe fazer né Obrigado. Muito obrigado. É, <laughs> é verdade mesmo. As medidas, investimento de tempo, tudo isso. Exato. Né? É, inclusive, fazer um comentário sobre bastões. Aqui, ó. Este Fala dele. quanto que um bastão Pera, desse aqui. leva pra, pra fazer. Aqui, ó. Este cara aqui, quantos anos? Esse tem. 17 anos. 17 anos. Quem fez esse bastão foi o Crius O, o cara que criou a ferramenta, não é meu. Né? Que que 17, já não 17 está, anos. não está que já não está mais, já aqui, não está mais conosco. Nossa. 17 anos. E agora, o Ricardo, segura aqui pra mim, vamos, vamos fazer a comparação. Este bastão que está aqui no fundo, põe ele aqui do lado. Vamos lá. Coloca aí, faz um lado a lado. Esse é o novo bastão do Ricardo. Está tá aqui servindo de cenário, mas é o novo. Quase então, é... uma espada. É, uma, uma espada. <laughs> é, é um grande e do lado é um gigante. Exatamente. Né? Tipo... Esse, na época, era o maior que é. existia, há 17 anos atrás. E agora chegou aqui. não vou dizer um substituto, porque vou trabalhar com os dois. Com certeza. Né? Mas isso é evolução. É? Ok? Boa. Que orgulho ter feito, sabe? Eu olho assim e falo, Muito ô bonito. filho, oi. E aí é legal porque vai ficar com o Ricardo. Então, toda vez que eu for no Ricardo, eu vou ver esse bastão de volta, sabe? Que alguns ficam tão bonitos, às vezes vai pra longe e fala, nossa, nunca mais vou ver essa peça. Não, esse aí eu vou ver. Ia é então, pra tá... longe. Porque ia é lá pra bosta. Mas eu né? me antecipei. <risos> <risos> Mas olha, é... compre com quem sabe fazer. Exato. Né? É. Olha lá. consagrar Consagrado. Aqui. Obrigado, obrigado, gente. Vamos lá, vamos seguir. Teve a briga entre o Ricardo e eu, mas é. o Ricardo ganhou nesse caso. Eu percebi que você ia se antecipar, eu falei: opa! <laughs> mas eu vou fazer um grande para o Daniel também, que ele já pediu para mim, está tá encomendado. Vamos lá. Uh, uma pergunta bem direta. Raquel Ferreira: Como curar a nós mesmos os nossos chakras? Eu, eu vou dizer uma coisa bem simples. Ó, Eu, depois que eu aprendi que como que é, tem a importância de deixar os chakras harmonizados, eu tinha, antes de eu me tornar o terapeuta que eu sou, eu tinha os, os terapeutas que faziam esse trabalho para mim. Então, às vezes, eles faziam uma vez ao mês, uma vez a cada três meses, e eu via que tinha resultados, assim, perto do tratamento, só que a vida ia, ia, ia desajustando eles. E aí, no momento que eu comecei a alinhar os meus chakras, a harmonizar eles diariamente, aí sim que eu comecei a ver a mudança. E a maneira que eu, que eu faço isso, eu faço com o pêndulo. Ah, assim, o, o Rafael ensina como harmonizar os chakras. E nós vamos podemos passar os chakras, cada um. Aí eu venho aqui e falo assim, ó, é, eu venho um por um. Eu vejo, eu, eu pergunto, ó, por exemplo, eu vejo se o pêndulo está em ressonância comigo. Ó, a resposta, sim, é o pêndulo virando para horário, sentido horário. Tá. E aqui, essa foi só uma pequena demonstração. Eu chego na frente desse chakra e eu pergunto, hum. é o meu chakra da base está harmonizado? Aí eu espero o pêndulo responder. Ok? aí depois eu passo para o segundo, faço a mesma pergunta se o, o meu chakra sacro está harmonizado. aí eu subo até a cabeça. Quando eu chego nessa região aqui é o chakra da, do topo eu, eu, eu como às vezes a gente está olhando e não tem como você talvez ver para colocar ele aqui, eu deixo ele aqui assim um pouquinho no meu campo de visão, Aí eu pergunto, o meu chakra coronário está harmonizado? Então, como vocês podem ver, o pêndulo ele responde a essa pergunta. Então, e, e claro, se em algum dos chakras eles não estão harmonizados, é, eu falo, ajusta, harmoniza, equilibra. A gente pode fazer isso aqui. Você dá a intenção para fazer esse ajuste e equilíbrio. E você consegue fazer isso em cinco minutos. Então, é algo que é bem simples, e as pessoas podem fazer diariamente, você não precisa é, de técnicas mirabolantes. E depois vai lá no canal e fala assim: eu aprendi a harmonizar meus chakras diariamente. E hoje eu estou fazendo isso a cada 30 dias, 60 dias, 90 dias. E depois deixa o um comentário ali para ver a diferença que foi na sua vida. Existem alguns, algumas ferramentas, alguns caminhos, o pêndulo é uma delas. O bastão. bastão, a própria mão, a tua sensibilidade, é. os organites. Então, a princípio, se você quer harmonizar os seus chakras, primeiro você tem que limpá-los. Exato. E tem que ter conhecimento para isso. Né? Agora, as ferramentas estão à disposição. Você pode ter a sensibilidade com a palma das mãos, em cada chakra, utilizando os organites, utilizando cristais. Utilizando talvez até uma apometria. Eu diria assim, não começa a harmonizar os seus chakras antes de você passar por uma apometria, né? É, eu normalmente na apometria <laughs> eu, eu faço esse trabalho porque faz parte, né? Exato. A Aí a partir daí harmonizar o chakra se torna algo bem fácil, porque o seu corpo já energético já está limpo. Sim. Né? Então assim, a harmonização é só um pequeno ajuste, complemento. Mas eu não diria que seria algo é, que seria o único para mudar a sua vida, né? Posso fazer dois anexos? Claro que sim. sim. Claro. A Raquel, ela perguntou sobre curar a nós mesmos e depois ela se refere aos chakras. Uma questão só de compreensão, Raquel. Chakras não ficam doentes. A doença é uma coisa que reside no nosso plano físico, tá? O que existe uma Dissonância, desarmonização entre nós e a função deles. Não há como você abrir um ser humano e falar, ó, oh, o plexo solar do cara aqui. Não, ele não, não tá Até aqui. porque não tá no corpo. Não né? tá no corpo, ele não é físico. Então, eles não ficam doentes. Doentes é uma limitação nossa. Então, o que existe é esse desequilíbrio, e aí cada linha chama de um desequilíbrio, desalinhamento, sei lá. Tem vários nomes que acaba dando tudo na mesma, tudo válido, beleza. E eu acho legal, porque o Daniel é um cara muito, muito ritualístico. Eu acho bonito. Mas esse trabalho que ele mostrou, eu acho bem legal e é bem comum. Show, eu não faço. Por quê? Porque para mim é tudo mais rápido. Eu simplesmente eu não pergunto se meu chakra está desalinhado ou não. Eu pego o bastão, cinco, cinco, <laughs> cinco, cinco. Se tava, ok. Se não tava, já arrumou. Tchau, vamos embora. Porque eu sou prático. Eu posso te falar por que eu uso o, o pêndulo? Hum. Porque eu gosto muito de visualizar hum. o que eu estou fazendo. Assim, na mediunidade, eu tenho a capacidade de passar a minha mão Sim, e entendi. só sentir se o chakra está desarmonizado e tão intencionar para que ele se harmonize. Só que eu gosto de ter justamente essa parte onde eu consigo visualizar. A exato. Assim, porque é um treino envolvido também, é, né? Você está treinando. Exato. É o meu relacionamento que eu tenho com o campo material. Então, através do pêndulo, eu sei que a resposta vai estar dentro do meu subconsciente, mas o pêndulo me dá essa opção de ver o que eu já sei. Então, é, essa. Seria a minha sugestão também, claro, mas não quero criar polêmica. Né? Você <laughs> necessita de uma resposta, <laughs> não é verdade? É. E o pêndulo responde. Ele, é, eu não preciso de resposta, entendeu? Eu, exato. Cada um tem seu próprio método, então... Eu saio batendo prego. É, ver qual que você se... É, Adequa é, mais. Exato, exato. Vamos lá, gente. Próxima questão, a Cláudia Cabral. Olá, o que você me diz sobre a prática tameana? Onde um argentino chamado Juan tem feito maravilhas. É mais uma terapia vibracional, no meu modo de ver. Fantástica também, mas ela é muito similar à apometria. Então, é, quando você está com o um consulente, você utiliza algumas técnicas, símbolos é, e objetos gráficos para que esse processo aconteça. Mas é uma, uma técnica muito similar à apometria. Fantástica, perfeito. Gosto muito também. É, eu, eu, sinceridade, eu sou bastante crítico e cético com algumas coisas. Eu acho bem legal, mas não tem nada de novo. É a minha opinião. Não tem nada de novo. A única coisa que alguém pode falar muito diferente da apometria ali, é ah, não, o uso do, do, dos cristais Sim. multifacetados, que era do Dr. Vogel na década de 80, também não tem novidade nenhuma. Então, assim, misturou-se ali algumas coisas como se fosse uma terapia integrativa e deu um novo nome. É ruim? Não, mas. Novidade eu não vi, sendo sincero. Pensa no, na, no tópico que a gente começou no começo da conversa, na, nessa transição planetária que a gente está passando. A transição planetária, ela traz novos conhecimentos para esse campo físico. Então, certas uh, terapias que às vezes não estavam manifestadas, elas vão ser trazidas para esse conhecimento, para que pessoas que necessitem daquela terapia, Esteja uma maneira de talvez melhorar uma, o, o que aquela terapia se propõe. Né? Então, assim, por isso que às vezes pode ser uma combinação da palmetria com talvez algum outro tratamento energético, mas aquela terapia, a partir desse momento, ela se torna válida porque ela entra como uma ferramenta de cura para talvez aquela pessoa específica. Através do momento que você altera a frequência vibratória de uma pessoa você está trabalhando com a cura né? você canaliza é, símbolos diferentes mas o objetivo é você alterar a frequência vibratória de uma pessoa esse é o objetivo de um trabalho como esse. É, ajustar, eu diria, é como se você fosse quase que um afinador frequencial. Porque é. se a gente pensa no diapasão, o diapasão que tem uma certa frequência, ele, se você tocar nele, o outro que está parado começa a vibrar em ressonância. Mas se você tem... Então, e esse é o papel do terapeuta. O terapeuta ele vem justamente para fazer essa... É, é, eu afinação. diria a assim, afinação O um ajuste é, né? e cada terapeuta sabe fazer exatamente o, o de ajuste técnicas é, né? que são técnicas energéticas por isso que às vezes a gente fala nossa tem técnica para isso tem técnica para aquilo para que, que tudo isso serve cada uma tem um propósito então assim se, se você sente no coração de talvez Ah, eu acho que eu preciso daquela técnica vai ver qual o resultado que aquilo vai trazer para sua vida se não for algo para você passa para frente, para outra coisa. Mas se for algo que faz a diferença na sua vida, vai lá, tenta aprender, se dedica, conversa com o terapeuta, vê se o terapeuta que você está conversando tem algo a adicionar para você. Se, se aquele momento ali, aquele investimento que você está fazendo, naquele momento, é, daquela conversa com aquele terapeuta, vale a pena. Vamos para a próxima. Essa eu achei bem interessante, diferenciada. Raimundo Marques. Professor, eu sou detectorista metais. Ou seja, é uma pessoa que tem o um hobby de pegar um detector de metal Sim. e procurar. Eu acho bem interessante. Sempre tive curiosidade de fazer isso, sendo sincero. Você vê muito isso na beira d'água. É, então. O é? é, ele... povo fica rico na praia achando Pô, joias aliança, perdidas. Relógio, corrente. E ele perguntou, será que eu poderia encontrar algo que eu não sei aonde está? Ele fez essa pergunta direcionada à radiestesia. Assim... Ele, ele, ele curte procurar metais, ele tem uma máquina de detectar metais, né? Ok. É, se caso for procurar objetos de metais usando ferramentas da radiestesia, as ferramentas de radiestesia reagiam a grandes acúmulos de metais. Que era, por exemplo, o Duo Rod para procurar veios de minério, cobre, ouro, até, certo. de repente. Então, assim, um pequeno objeto não gera um magnetismo a ponto de um duo reagir. Agora... Mais voltada à visão de procurar objetos perdidos, eu acho que se você através de um mapa começar a identificar e procurar a radiestesia, você vai marcar alguns X em algumas áreas que, se eu fosse você, eu iria lá com o seu detector de metal. Então é mais assim o feeling de eu vou naquela direção do que realmente eu sei o que está lá. É, porque você não sabe, não está no seu subconsciente. Mas de repente você tem um feeling por alguma coisa, que ali embaixo daquela árvore vai ter alguma coisa, sabe? Eu vou para a direita da praia e não para a esquerda da praia. Tenta. Tenta e compartilha com a gente, porque eu tô morrendo de curiosidade. Essa Exato. É tem o sim ou não, tem a probabilidade. A sim. probabilidade de eu ir para a esquerda tem 100% de chance de eu achar algo, ou se eu for para a direita, tem 100% por cento de chance. Então assim brinca com as perguntas também que você tá tentando obter. Qual a resposta? Isso. A probabilidade é uma das coisas melhores para isso. E mais uma vez a questão da intuição. Exatamente, né? Uhum. Que é uma das melhores ferramentas que a gente tem disponível. Com certeza. Quem diria, né? Achar coisas perdidas a gente usaria matemática. É. Oi, tá vendo? <laughs> matemática serve para tudo. <laughs> oh, é. Falei no Marcelo órfão ele fez uma provocação para a gente. Ele, ele deu parabéns pelo projeto dos nossos podcasts e tal, e ele fez uma provocação. Vamos falar sobre cristais? Pode Vamos. ser uma boa pauta, hein? Anotado? Anotado? Perfeito. Anotado. É, Marcelo, esse, esse. obrigado pela pauta, está anotado. Esse é um assunto que eu acho que todos nós gostamos bastante, né? Opa. Nesse caso. Opa! Vamos lá. A Eliana Fátima de Souza. No centro não precisa de mais médiums para apoiar a pessoa. Por conta dos espíritos obsessores que vão atrapalhar a sessão? Não seria por isso o centro, ou seja, um trabalho coletivo? Ela está perguntando sobre apometria, eu entendo, né? Quer falar sobre isso? No centro? É, eu acredito que assim, não ficou claro para mim, mas ela fez essa pergunta relacionada à apometria. Então, acho que foi aquela discussão que a gente teve de apometria ah, singular okay. ou coletiva, é. né? Centro ou consultório. Como é que é o nome dela? Eliana. Eliana. Ana, Eliana, Eliana é o seguinte: independente de você estar num centro ou em um consultório, é, o que você precisa montar em primeiro lugar é uma estrutura energética para esse suporte de trabalho. Ok? É óbvio que quando você tem mais pessoas envolvidas nesse trabalho existe uma egrégora mais forte. Mas um trabalho feito em consultório também existe é, o mesmo procedimento: de se montar uma estrutura energética para você poder suportar esse tipo de, de trabalho desenvolvido num consultório. Então, vai do, do conhecimento do terapeuta isso. Saber montar uma estrutura energética. Tanto no, num centro, num consultório, eu não vejo diferença alguma. Por ter mais pessoas, às vezes você tem um conjunto de pessoas que não tem a mesma capacidade energética de uma pessoa só. Vamos lá. Seguindo, Nicole Kira. Sendo o Dorge uma ferramenta, como alguns terapeutas insistem que só podem utilizar este bastão, pessoas que tenham recebido uma sintonização para utilizá-lo, isso é verdade. Ricardo, você que foi testemunha de centenas e centenas de pessoas pegando um bastão Dorge pela primeira vez e trabalhando com a gente, por favor, dê essa resposta. Bom, é claro que você tem que ter conhecimento, né? Saber o que é um bastão dógio o que ele faz, mas é a pergunta foi a mesma, desculpa? Ela, ela, ela falou não sobre esse treinamento, mas ela disse que a pessoa tem que ter recebido uma sintonização. Então eu entendi que é como se fosse uma pessoa que foi escolhida, tipo, alguma coisa assim. Não, não eu não há entendo dessa forma. Não, não há necessidade alguma, não. Eu Basta acho que ter se... o conhecimento do que é um bastão. É o mínimo. Você sabe o é. que é a ferramenta que Tem como pega utilizar o funcionamento, um tudo isso. Eu diria que provavelmente, ou talvez até uma iniciação, né? Você não precisa de uma iniciação para usar um objeto físico. É, isso aí talvez, se, talvez seria um conhecimento inconsistente do que a, o que a, a gente propõe com esse Sim. tipo de ferramenta. É, eu já ouvi essa afirmação outras vezes antes da pergunta dela, é, e assim, não, qualquer um pode usar, sabe? Uhum. Para o bem, se perguntando, sabendo que é e qual é a função, tipo, eu vou ser escolhido para poder usar um martelo, não, eu não posso usar um martelo, sabe? É uma ferramenta, é apenas uma ferramenta, não tem misticismo nenhum, uma ferramenta. Beleza? Fabiano Ramos. Ei, camarada, vou relatar uma experiência. Tive um sonho. Nele aparecia um ser escuro como um breu. Não era humano. Parecia ser um, um ser inanimado. Com cabelo. Ou seja, eu imaginei uma silhueta, mas ele definiu o cabelo. Eu fico tentando criar a imagem do que ele viu, né? Quando fiz a evocação, que sempre faço com o Dorge e pedi. Para um índio que, que atende comigo me falasse o que era aquele ser que ele estava vendo. E o índio respondeu. E eu entendi que aquilo era o bastão negro. Ou seja, eu entendi que ele viu o bastão negro como uma personificação meio humana com cabelo é como se fosse um arquétipo. É! Entendi isso. Boa. Mas um caso. Só para trazer, o bastão negro é uma versão diferente desse bastão aqui, né? que a Do gente está vendo. E aí ele conta que ele pediu na minha loja um bastão negro e chegou. E aí ele compartilha. Muito feliz com a nova ferramenta. Vamos trabalhar. Cara, você viu um negócio diferenciado. Eu acho isso muito legal. Ok, vida que segue. Se ele interpretou dessa forma, que ele seja muito feliz com o bastão negro. E se ele está feliz, como ele diz... É porque ele acertou. Exatamente. Então é aquela coisa, vamos trabalhar, vamos embora. É isso então, aí. o propósito do Bação Negro exato é aquilo que você já explicou num dos seus vídeos: né? ele usa um cristal diferente que traz uma frequência vibratória diferente. Então, é, é, eu acho que é isso que ele acessou: o que o Bação Negro traz na, na frequência vibratória que é diferente. Ele quis dizer que cristal, em vez da ametista, é, é um fumê. É um quarto de fumê é, com citrino. Um... Ah, ok. Uhum. Então, assim, a frequência vibratória desse aqui particularmente vai emanar a frequência do cristal roxo e do cristal transparente. É, na verdade, Ou... nesse bastão aqui, o objetivo é você jogar, né, proporcionar energia pelo, pelo cristal e a ametista ela segura a energia que volta para não atingir você. Exato. esse é o objetivo é a proteção Transmutar, do terapeuta é a proteção do terapeuta exato mas é, esse bastão ele emite uma certa frequência ou o, ba o bastão negro também vai emitir uma certa frequência para o trabalho que ele está usando eu tive Sim, compartilhamentos né? legais de pessoas que têm o bastão negro e falaram que eles sentem que o bastão negro parece que vai mais fundo ele vai em regiões <laughs> até umbralinas usaram essa palavra de que ele vai tirar pessoas lá sabe do buraco mesmo então quando alguém chega é, com um peso muito grande algum estado de desespero pânico alguma coisa assim o primeiro tranco essas pessoas usam o negro depois que a coisa sintonizou acalmou vem o dorge é, eu fiz uma meditação com o bastão negro quando eu recebi pela primeira vez para tentar entender a energia que aquele que vinha né então é justamente isso que você falou ele tem como se fosse um ancoramento maior como dá uma ampliação daquilo daquele tipo de trabalho que ne, talvez necessite uma tropa de choque, né? Claro que é só uma metáfora aqui, é. mas é basicamente isso. Vamos lá, próximo. A Denise Regiane da Silva, por que soprar o pêndulo? Essa é bem simples. A gente... <laughs> Vamos lá, não só pêndulo quanto bastão também. Você não tem aquela coisa de que ah, impregnou minha ferramenta, eu preciso limpar. Existem várias formas de fazer, mas no meio de um trabalho alguma coisa, a coisa mais fácil é pôr na palma da mão e ó, de baixo para cima. Você está determinando, gastando um tempo e energia para que tudo sobe, suba para o universo para transmutar. Limpei. Bastou a mesma coisa, de baixo para cima. Limpei. Então essa é uma atitude de você mostrar algo na direção de limpeza. Só isso. Só isso. Tem gente que gosta de encostar na parede. Sim. Né? No chão. No chão. É, pode ser também. Mas às vezes você está aqui conversando com o consulente e tal, não sei o quê. Ah, tá bacana. Guarda. Acabou. Sabe? É, é uma maneira. De você fazer. Talvez você tenha visto alguém fazendo isso e ficou curiosa. É uma maneira de limpeza. Sabe? Isso aí também é outra coisa que não tem misticismo, né? É hum. bem básico. Tranquilão. A Franciele Ramos. Senhor Rafael, você é engraçado, mas é brabo. Opa. Grata por esse canal e este vídeo, Mara. Beijos no coração. <laughs> ah, Franciele, eu tenho uma frase que eu digo para mim que é uma opção minha. Eu prefiro ser um guerreiro num jardim do que um jardineiro na guerra. Sim, eu sou teimoso, eu encaro, eu tenho meu pensamento, eu defendo minha situação, eu defendo a minha área e assim eu nunca você vai ver o Rafael tendo uma atitude, de passar a mão na cabeça, comercial, que eu quero ser amigão de todo mundo porque eu quero. Não, eu sou verdadeiro. Eu durmo com a cabeça no travesseiro do mesmo jeito que eu brigo com o Daniel e com o Ricardo, eu vou estar tá falando com vocês também. Então talvez eu acho que isso levou para um lado cômico de falar que é brabo. É, eu só não quero criar uma personagem. Eu sou eu. Na verdade, você é um questionador. Opa. Isso é muito importante. Obrigado. Né? Me xinga também. <laughs> talvez Não, eu ia, eu ia completamente pro tipo, lado oposto. Do que, assim, mais ainda, né? Pra encher a sua bola. Eu Opa. diria, você é uma pessoa do coração, assim, enorme. E eu gosto muito de... Quando eu tive a oportunidade de aprender com você, é, você tem aquela seriedade para falar. Então, assim, é o tipo de coisa que eu, é, eu confio, né? Eu diria. Obrigado. Por, pelo fato de você ter... Não querer trazer algo que é só uma fantasia. Ou talvez o que está todo mundo falando o sobre moda, isso, é. da moda. Exato. Não, você fala o que é, da maneira que é, e, e cada um é, tem a opção de falar. Não, eu concordo com essa pessoa, não concordo. Mas eu, eu sempre, todas as vezes que eu assisto seus vídeos, eu sei que eu vou estar tá já assistindo algo que. Eu, eu vou ter uma garantia que você já fez sua pesquisa, você é, não vai estar tá falando algo que eu diria bobeira, né? Nesse você caso. Quer dizer que ele fala com propriedade. Exato. Exatamente. Oh, uh -huh. obrigado, obrigado, gente. Obrigado. Obrigado, Franciele, também. Muito grato. Uh -huh. Vamos lá. Flávia Fernandes, é possível fazer apometria à distância? Sim ou não? Sim. Sim. Sim, eu deixa eu continuar okay, lendo o texto okay, dela. Okay, deixa eu okay, continuar lendo o texto okay, dela. Okay. <laughs> ok. Me foi proposto isso e o homem que pratica pometria me envia áudio e diz que isso irá mexer comigo. Também foi colocado a ele alguns pontos a serem tratados, mas ainda não vi nenhum resultado. Essa resposta eu deixo com os terapeutas práticos. Então tá, vamos lá. É, eu adequei o meu trabalho no consultório a distância da seguinte forma é, eu explico o que eu faço no consultório em primeiro lugar e peço para que a pessoa ela date fique na mesma posição como se eu estivesse junto dela a partir deste momento o trabalho acontece eu não faço uma ligação por vídeo apenas por telefone ou a pessoa coloca o telefone ou um, um fone de ouvido ou o telefone no viva voz como se ela estivesse deitada ali na minha frente. E aí eu faço o mesmo trabalho que eu faço no consultório. Que de, eu, deixa eu Pedir ele uma atenção, você faz ao vivo com a pessoa, não é uma coisa gravada. Não é, ao vivo, mas não por um vídeo, okay? ok? É No meu modo de ver, eu entendo que por mais que você me conheça, que você esteja deitado ali na, na sua cama, ou que seja num sofá, eu acho que você vai se sentir melhor. Sabendo que eu não estou num vídeo te observando. Sim, mas você está energeticamente comigo no mesmo Perfeita, tempo. No mesmo tempo. E isso no eu acho no importante. Em tempo real, exatamente. Então eu adequei o meu, o meu trabalho do consultório é, à distância. Então, para mim, na minha forma, o, o presencial funciona do mesmo jeito. Agora, vai de cada profissional, de cada terapeuta. Assim. Eu não critico, mas eu achei um meio de fazer o meu trabalho funcionar do mesmo jeito. Posso dar uma criticada? Claro que sim. Eu acabei de falar que a gente praticamente nasceu para as mídias online pós-pandemia, então a gente tem o quê? dois, três aninhos aí no máximo. E, e, e sinceridade, é, ela não falou o nome da pessoa, não quero nem saber. Mas desculpa, pometria com áudio gravado, cara. Ah, okay, ok, ok. Parou? Parou? Não. Se a pessoa tá cobrando dela para fazer uma pometria, por pelo menos um áudio é ao assim, vivo no, com a o... pessoa no momento, por favor. Existe auto... Apometria que você, no YouTube, você acha um áudio, você coloca e, e escuta. Ok, está disponível. Beleza. Agora, se é um trabalho de terapeuta, não, mim, no eu, meu modo de ver, eu... Descarto. Ok. Eu descarto. Alright. Agora, vou lá falar a minha versão como terapeuta. Eu, nesse caso, eu não atendo em... É no consultório, mas eu fiz toda a preparação ali do ambiente, né, que tem todo o ancoramento a preparação, então assim, eu que atendo só de forma remota, é, eu também, eu diria que eu colocaria a pessoa naquele estado vibratório que é o, o opcional para que ela receba o tratamento, mas ela vai receber de qualquer forma, cada terapeuta adaptou certas então a gente vai vendo coisas que funcionam coisas que não funcionam então nesse caso se talvez seja um tratamento que você vê que você fez uma vez é, tenta fazer talvez com um terapeuta diferente ou fazer a, a, uma segunda vez uma terceira vez por exemplo eu nos meus tratamentos eu eu, eu aconselho a pessoa a fazer um, um mínimo possível de certos tratamentos para que talvez a gente possa trabalhar o campo, porque é, ter, é, terapias vibracionais não, não são milagreiras. Então, você, se é um tratamento energético, é, o nome já está falando, é um tratamento. Você precisa começar, tem o meio e tem o fim né? nesse caso. No um ciclo. Mas deixa eu fazer um, um anexo para Flávia. Flávia, se você já gerou uma resistência e você não acredita naquilo, para, não vai funcionar. Você pode estar com o melhor do mundo. Se você gerou uma resistência e você já falou, não, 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 isso aqui para mim não. Se você já comprou esta ideia, sai fora, não tem o que fazer. Entendeu? Não, eu acredito, eu vou procurar outra pessoa, eu vou tentar de novo, tudo bem. Se você está com o coração aberto a isso, beleza. Mas se você bloqueou, esquece. Não, não vai funcionar. É, eu, eu aconselho passar pelo menos uma vez por um, por um atendimento presencial. Pelo menos uma vez. Aí depois você vai distinguir se realmente ele, ele acontece. Né? Essa... Nós somos prova de ver isso centenas <laughs> de vezes. Né? <laughs> Exato. Vamos lá, fechar com a última pergunta de um xará meu, Rafael Raiza Só que o Rafael dele é de rico, é com PH. O meu é de pobre, é só com F. Ah, né okay. Mas este colega xará me fez tomar um susto. Porque ele <laughs> quase me convenceu que eu tinha errado com você. É, com você. Você copiou o biômetro lá do. Eu quase me convenci que eu tinha errado. Escuta essa. Que, que maravilhosa observação. A questão do espectro solar não fez sentido para mim quando ele viu o novo biômetro. Como? Vou até pegar ele para exemplificar o que o Rafael falou. Porque ele não está errado, tá? Vamos lá. Como o? In, cadê o ponteiro. Como o infravermelho que está aqui, ok? Como ele está mais alto do que o próprio vermelho? Ok? Não faz sentido inverter o espectro, já que infra é menor, porque, ainda quando você fala sobre o ultra, que é o ultravioleta, é maior. E ele se atentou a isso. Por que, que no gráfico é invertido? Quando eu li essa questão dele, eu tomei um baita susto, porque eu falei: eu errei. Eu escrevi errado? Eu botei do lado errado. Sei lá quantas... Acho que na época tinha dado já 25 mil acessos. 25 mil pessoas copiaram o meu trabalho estava errado. Eu entrei em crise. Eu entrei em crise. Com calma, eu falei aonde eu errei. Eu peguei o biômetro original e já estava assim. E aí eu... Pô, peraí. está errado desde 1910 quando o biômetro apareceu com o nome do Bovi? Eu falei, não. Aí eu me acalmei e eu entendi o porquê. Sim, ele está correto. Infra é menor do que ultra. Porém, como emanações de luz são medidas em nanômetro, quanto maior é a frequência de onda, menor é o espectro. E ao contrário, quanto menor é a onda, maior é o espectro. Como o gráfico foi construído numa projeção crescente da esquerda para a direita, Bovi inverteu os números para esta régua não ficar invertida. Por isso ele colocou de trás para frente. Quando eu olhei, não tinha nada errado. O Rafael também não está errado. Sim, é invertido. Mas em função matemática, desde 1910, Bovi estava certo. E graças a Deus eu não errei. Ufa, ufa. Essa aí é meio. É, quase que pega a gente, Ela né? É muito técnica, é. né? É. Uhum. E eu demorei. Eu fiquei umas duas horas em casa assim. Porque, o, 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 exato, as fre essas frequências que parece que estão tá do começo, elas tecnicamente elas têm uma frequência vibratória maior, né? Porém, gera o um espectro menor. É, é, exato. menor exatamente. Uhum. é muito interessante isso. E da hora que eu me liguei na matemática a matemática é de novo. Eu falei, nossa, fui salvo pela matemática. Obrigado. Tudo é matemática, tudo é matemática. <laughs> Queridos iluminados, é isso. Por favor, despedidas. É isso aí, turma. Eu estou muito feliz em participar mais uma vez desse bate-papo. Espero ter auxiliado aí nas dúvidas. E me coloco à disposi disposição sempre aqui com vocês. Espero que nós possamos ter uma outra oportunidade de levar o conhecimento, dividir o conhecimento. E eu só tenho que agradecer, Rafael, agradecer, Daniel, agradecer toda essa equipe aqui maravilhosa desse estúdio. E até uma próxima vez. Paz e luz para vocês. Eu tenho muita gratidão de poder estar aqui também nesse momento e continuar trazendo é, conhecimentos que ainda é, são, são novos né, para muitas pessoas. É, a gente se propõe a estar a serviço justamente para tirar e sanar essas dúvidas que às vezes muita gente tem. Eu, eu, eu agradeço ao Rafael bem. também ao Ricardo por é, estarem presentes e gostaria também de continuar esse trabalho onde a gente possa talvez no futuro responder mais perguntas para que gere mais é, interesse e justamente para que essas perguntas possam sanar é, qualquer dúvida que as pessoas venham e que o objetivo disso é justamente expansão de consciência pessoas onde elas possam viver de uma forma feliz uma forma harmonizada e é para isso que a gente está aqui, trabalhar a serviço do bem. Gratidão. Bacana, obrigado senhores, obrigado pela presença, obrigado pelo tempo, dedicação, obrigado Estúdio DG por receber a gente mais uma vez, obrigado você, inscrito do canal ou telespectador que está nos vendo pela primeira vez, por favor, se você gostou do conteúdo Dê aquela curtida, é muito importante para a divulgação do vídeo, ajuda bastante a gente. Se você não é inscrito no canal, por favor, se inscrevam. Se você tem interesse em ferramentas holísticas, não esqueça também de seguir a Luz e Arte no Instagram, porque normalmente é lá que eu mantenho avisado: olha, lancei bastões novos na loja e tal, é tudo via Instagram. Por favor, nos sigam lá também. E um grande abraço para você, querido iluminado. Muito obrigado pela sua visualização, por estarmos juntos. E um grande abraço, e como eu sempre termino os vídeos no final, sejamos todos luz.